sou Vitória Estrada. Eu tô aqui na Ilha de Caras aproveitando uma tarde maravilhosa. Melhores coisas da vida não são planejadas. Eu acho que foi isso que aconteceu. Essa oportunidade de fazer novela veio na melhor hora possível. Eu acho que as coisas acontecem na hora que tem que acontecer. Foi um presente. Eu acho que os desafios estão aí pra gente se desafiar e se dedicar o máximo possível. Ai, o Tony é um parceiro de cena incrível. Ele, além de ser um ator maravilhoso, ele é um cara excepcional. Ele é um mestre, assim. A gente entra em cena e vê que ele é realmente aquele cara que a gente admira tanto pela tela, a gente admira pessoalmente também. E eu acho que cada cena gravada é um aprendizado, por mais que ele não passe verbalmente algum ensinamento, só de ver ele contracenando, de ter essa experiência com ele, já é um aprendizado enorme. E eu quero convidar vocês para ler a minha entrevista, onde eu conto um pouquinho de mim, onde eu conto um pouquinho da minha trajetória, da história da Maria Vitória, que é minha personagem em Tempo de Amar, e um pouquinho mais de outras coisas sobre a minha vida. Espero que vocês gostem.